sobre o trono. Já metade do país aderir à sua causa. E os príncipes, duques e barões rebeldes reuniram-se a algumas milhas de Paris, num primeiro passo para a grande aliança da vontade popular, visando sitiar a cidade e destruir Luís. Está atrasado, primo. Quantos homens trouxe para a nossa causa? 12 mil. E 16 oficiais que lutam sob sua própria bandeira. Lanceiros, arqueiros e armas de guerra. Ótimo. Agora assine a aliança. Certo, primo. Ao novo rei de França, Carlos de Borgonha. Ao novo rei de França. Que Deus abençoe nossa nobre causa para restaurar os sagrados direitos da cavalaria. A nossa é uma nobre causa. Certo. Se Luís viver, ele tomará nossos castelos, terras e vassalos. Mas a França é uma só nação, e esta nação é dele. Fazendo nobre de camponeses e camponeses de nobres. Agora começa o seu trabalho. Um dos meus homens se dará a conhecer a você. Chamará a si mesmo de amante do bom vinho. Você perguntará qual a cor do vinho e ele responderá. Da cor do sangue real. Membro do governo de Luís será de grande auxílio no apoio ao meu plano. Certo. Agora vamos deixar que os portões de Paris caiam e cada amigo de Luís com eles. Talvez exista um outro meio.